ele. Né? O presente é para você, mas a honra é nossa. Sentimos felizes porque alguém jovem, bonito, com futuro pela frente, que goste da Polícia Militar, que ame a Polícia Militar, por isso essa nossa atenção para atendê-la aqui e dizer para você, hoje foi sua visita. O batalhão tem portas abertas para você todos. Porque quando você quiser nos visitar, vir passear, falar com o pessoal, porque todo mundo tem disposição. Tá bom? Mais uma vez. Por me receber bem, foi uma grande honra. Muito obrigada ao Sarah Zap por ter me ajudado, gosto muito de vocês e queria voltar mais vezes por vocês, porque eu gosto muito da Polícia Militar, vocês são os melhores.